A gente vê uma grande oportunidade para todas as crianças, porque nós mesmos, pais, sabemos que não é fácil a nossa rotina com ele, ainda mais ele sendo autista também, e que abra muitos caminhos, muitas possibilidades para outras crianças assim também. Ah, eu vejo assim que vai melhorar muito na vida dele, né? Na rotina da vida dele, tudo, né? Que é, o Rony é um menino bem especial pra gente, né? Depende bastante da gente mesmo. E esse óculos vai ajudar muito ele em tudo, né? Tanto nas historinhas, na autonomia dele, tudo que ele precisa, tanto no colégio mesmo, né? E vai ser muito bom, isso é muito bom mesmo pra ele. Ai, meu coração tá mil. Meu coração tá mil. Tô bem feliz, bem. Tô bem gratificante mesmo com o governo de estar disponibilizando essa tecnologia para ele.